Don't shoot! Get down! What the hell is going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. Claire Redfield. I'm looking for my brother. E é isso aí, galera, de volta com vocês aqui no detonado de Resident Evil 2. Carregar aqui, deixa eu ver meu inventário, beleza. Então vamos lá, voltar aqui, esqueci de pegar um item aqui. Eita porra. Isso. Essa coisa, pólvora de qualidade. Se eu não me engano, deve ter mais um aqui. Não, não tem nada. Isso aí. E agora ir lá na biblioteca. Deixa eu ver quanto espaço eu tenho. Pólvora branca, tá. Vem pra cá. Então subi. Eita, sangueira. Tá. O Marvin tá descansando ali, né? Enquanto isso, vamos aqui na biblioteca. Esqueci de fazer uma coisa aqui. Pera aí, esse aqui é o unicórnio. Aqui, caderno policial. Unicórnio é peixe, escorpião e vaso. Vamos lá, peixe, escorpião. Beleza. Tô trancado. Tá, vamos pra cá. Aqui tá todo mundo morto mesmo. Daqui. Bom. Agora deixa eu ver, vou deixar aqui o medalhão. Deixa aqui. Beleza. E agora a gente vai vir pra cá. Vamos subir os andares. Eita. Ah, o policial tá ali. Que porra? A mulher se jogou. Que loucura é essa? Aqui. Vamos pra cá. Vou colocar a válvula aqui. Beleza. Nada.
Pólvora. Nada. Devagar. Que é o seguinte. Ali vai aparecer um leaker. Então eu já vou preparar aqui. Devagar. Ali lá em cima. Eita porra! Não deu certo. Morre, caramba. Nossa, não morre. Que resistente. Morreu. Morreu. É, parece que tá morto. Que caramba, de líquido. Vamos lá. Aqui, pegar uma erva aqui. Com a munição, vou precisar. Essas porra de líquido aí. Isso aqui também é bom. Um spray. Esse aqui eu vou usar. Pólvora de qualidade. Vamos combinar com essa aqui. Isso. Beleza. Vê aqui nada. Aqui eu já peguei. Nada aqui, nada. Computador não dá pra mexer nele ainda. A bateria. Essa aqui. Ando sobre o primeiro andar, tá? Que é isso? Ah, tá. Foda. É. Falta um USB aqui. É. Bom, eu preciso continuar. Não. Preciso continuar. Então vamos pra cá. Olha isso. Deixa eu ver aqui. Tá tudo certo. Tá. Saí daqui. Sim, eu saí daqui. Deixa eu aqui. E policial. Já era. Headshot. É.
Mas beleza. Esse vídeo eu vou parar. Eu vou parar por aqui mesmo. Mas vou só guardar as coisas aqui. Vai dar isso aqui. Bateria. A erva. Vou guardar também. Deixa eu ver. Munição tá boa. T3. Tá. Isso aqui eu vou guardar. É. Isso aí mesmo. Então eu vou parar o vídeo por aqui. Então, até o próximo vídeo, pessoal.